É isso aí, família. Fizemos tudo ali, desmontagem, a montagem. Conectamos lá o fio. Deixa eu guardar minhas coisas aqui. Canivetinho que fica ali, por emergência. Chave torque, deixa aqui, vou levar para lá no nosso estúdio. Vai voltar para o quadro de ferramentas. E minha fita isolante, que tá acabando já, tem que comprar outra. Fechou? Mas antes de eu mostrar e ver se deu resultado, pessoal, que eu tô fazendo tudo na íntegra para vocês, nem eu testei ainda. Segue o perfil aí, deixa seu like, assista o vídeo inteiro, comenta e faça isso aí no carro de vocês se for da GM. Serve para Celta, Prisma, Corsa, Corsa Classic, Corsa, toda quase praticamente a linha GM inteira, pessoal. Fechou? Que tiver aquele dispositivo vai dar certo. Agora vamos lá, tem que ligar o farol, vamos ver. Funcionou, pessoal, olha lá o barulho. Apagou. Liguei a lanterna, pessoal. Lanterna. Agora, ó, farol, olha lá. Tá vendo? Acendeu o azulzinho. Agora vamos virar a chave. Aí entendi, pessoal. Com o carro desligado, ele vai acionar isso aí. Entendeu? Tanto na lanterna como no farol. Ó, virei tudo a chave para dar partida no carro, ó. Último estágio da partida. Se eu apertar mais uma, vai dar partida. Agora, vou desligar, ó. Olha lá, pessoal. Desliguei. Aí. Fechar a porta. Entendi. Entendeu, olha lá, pessoal? Fechou a porta, ele para. Abriu a porta, ele faz o barulho. Com a chave desligada. Agora vamos ligar. Cortou. Barulho. Fecha a porta. Normal, abre. Isso aí. Entenderam, né, pessoal? Agora entendi. É um alerta de segurança. Legal. Vamos supor, se você descer com o farol ligado, ele vai pitar. Não deixa esquecer, né, pessoal? O farol e a lanterna ligada. Por isso que é com o carro desligado. Bacana. Olha lá, fechou a porta. Parou. Abriu. Continuou. Aí virou a chave, parou. Desligou tudo o estágio da chave. Abriu. Continua. Legal, para não esquecer o farol e a lanterna ligado. Gostei. Lanterna. Oh, descobri isso agora, pessoal. A lanterna. Acender a lanterna. Ele apita com a lanterna acesa para não esquecer também a luz de teto. Falei errado, lanterna, luz de teto. Olha lá, pessoal. Apagou, parou. Puxou, continuou. Olha lá. É para não esquecer a luz de teto ligada. Bacana demais, pessoal. Gostei também. Show de bola. Olha lá. Virou tudo a chave para ligar. Então vamos supor, se eu fosse descer do carro, esqueci o farol ligado. Paguei tudo, já era. Show? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desses vídeos aí. Ensinando vocês a mexer nessa parte aí. Dá dica aí. Segue o perfil, deixa seu like, assista o vídeo inteiro, comenta aí. Só aguardar os próximos vídeos longos e curtos todos os dias pra vocês. E vamos que vamos. Bom final de ano a todos aí e marcha na boneca.